de baralho, baralho com F, né? Espadas, ouros, copas, ouros, moedas, espada, paus, né? Beleza, então eu tenho aqui um baralho completo, todas as cartas do baralho. Vou passar as cartas assim, porque eu estou falando para quando eu fizer a escolha da carta, ok? Vamos lá? Devagar. Deixa eu prestar atenção. Vamos lá, deixa eu. Não, agora estou muito rápido. A pessoa está complicando tudo. Só que qual? A de cima? Então, perfeito. Pode tirar ela. Mostra para todo mundo, olha, mostra. Quer mostrar para a câmera, por favor? Existe. Basta. Uma previsão. Escrita aqui no envelope, previsão. Exatamente dentro desse envelope eu tenho uma carta que corresponde a essa carta aí que você escolheu. Acredita nisso? Gente, eu quero uma salva de palmas vigorosa nesse momento. Esse é um número maior, tá? Vamos lá, atenção. Vou revelar agora que é uma salva de palmas. Atenção, um, dois, três e... Exatamente a carta que você escolheu. Hã? Não foi? Ué, não foi o nome de espadas? Foi o quê? Então olha aí. Foram 10 espadas? Então não, peraí, não errei de todas, gente. De 9 espadas para 10 espadas, falta 1 espada.